Oi, meu nome é Patrick, eu coleciono dinossauros e vamos para mais um unboxing de miniaturas ou modelos aqui no canal. Fala colecionadora, beleza? Deixa um like aí, se inscreve pra não perder nenhum unboxing, nenhum conteúdo de miniaturas. Essa caixona aqui, ó, acabou de chegar pra mim. Uma caixa bem pesada. Eu tô ansioso pra abrir ela. Comprei esse produto aqui na OLX, inclusive, usado. Nunca imaginava achar esses produtos aqui no Brasil pra vender. E encontrei um vendedor lá e aí consegui fechar negócio com ele. Acabou de chegar a encomenda, então a gente vai abrir aqui essa caixona pra eu poder mostrar pra vocês o que tem dentro. Aparentemente tá tudo certo aqui, vamos ver. Temos o primeiro item aqui, que na verdade o primeiro deles é um item que eu já tenho na minha coleção, mas como fazia parte do lote, eu tive que comprar o lote inteiro para pegar os itens que eu queria. Eu vou mostrar para vocês aqui. O primeiro item do lote é uma Rough Green Snake da Safari Limitada. Eu já tenho essa na minha coleção, provavelmente eu vou vender ela. A segunda réplica que eu tenho aqui é também de uma serpente, e agora você já deve imaginar o tema desse conjunto aqui, né? E é uma serpente que eu não tinha na minha coleção e eu gostei muito dessa serpente, que eu já tinha visto ela antes na internet, fotos, que é uma serpente da marca AAA. Ela é super realista, eu acho que essas cobras aqui da marca AAA eram feitas copiadas de uma serpente de verdade. Eles pegavam um animal morto, né, empalhado, alguma coisa assim, e faziam um molde, né, pra fazer. Fica muito realista, ó, parece muito com uma cobra de verdade mesmo. O próximo item é outro que eu já tenho na coleção. É um item também da Safari, que é uma cascavel da floresta. Essa aqui tá danificada e, curiosamente, eu já tenho duas cascavéis da floresta da Safari. Uma delas tá assim também, com o guiso quebrado aqui. Essa aqui tá escrito Safari Limitada embaixo. A que eu tenho tem o mesmo defeito no guiso, mas não diz Safari Limitada embaixo. Eu pensei que era uma versão pirata, mas é o que parece, a Safari realmente lançou essa cobra aqui nessa versão, então é original, só que esqueceram de colocar a marca escrito na barriga, né? Essa aqui tá um pouco judiada, tem umas esfoladinhas na pintura, mas nada muito exagerado. Em seguida a gente tem mais uma cascavel. Essa daqui eu não tinha na minha coleção e agora faz parte da coleção, né? Uma cascavel diamante, que é a cascavel mais tradicional lá dos Estados Unidos, né? Digamos assim, a espécie mais comum por lá. Essa aqui tá em perfeito estado, eu diria, ou quase em perfeito estado. É, tem algumas marquinhas estranhas aqui, mas pouca coisa, assim, nada que eu não possa consertar com um pouquinho de paciência e uma tintazinha ali no pincel, né? Eu sempre faço algum retoque quando eu acho que precisa nas miniaturas, então essa cobra aqui vai ser mais uma boa aquisição na coleção. Eu até tinha conseguido um outro exemplar desse aqui no eBay, só que não chegou aqui no Brasil, e como essa aqui fazia parte do lote, eu tinha que comprar o lote inteiro, porque o rapaz não queria vender separado, né? Eu acabei comprando, né, mesmo sabendo que eu vou ter duas dela, né? Daí se eu ver que a cor é idêntica, não tem muita variação, eu escolho a que tiver mais bem conservada e a outra boto pra vender ou trocar, né? Mas aqui na caixa, por último, tem o item que eu mais queria desse lote, que me fez me interessar em comprar esse conjunto, que é isso daqui, ó. Olha que da hora. Uma jiboia de cauda vermelha. É uma serpente não venenosa aqui da nossa região, que no Brasil a gente tem essa cobra, né? Ela é muito comum como animal de estimação. E essa aqui também é da marca Safari Limitada. Então, essa aqui foi o principal motivo que eu queria comprar esse conjunto, porque é um modelo que eu já tô procurando faz um bom tempo. Eu achei que tava bem conservado o suficiente para merecer eu comprar um lote inteiro só por causa dela. Considerando a idade da peça, raridade dela e tudo mais, eu diria que ela tá muito, muito bem conservada. É uma serpente, cara, que eu não vejo para vender nunca no eBay, é bem difícil de achar. E eu tomei um susto quando eu vi um vendedor no Brasil oferecendo essa réplica aqui pra vender, porque olha o tamanho dessa cobra, cara, é tamanho real praticamente, é um exemplar tamanho real, e ela tem um arame dentro dela aqui, ó, pra você poder posicionar ela, você pode trocar a postura dela, ó, e ela vai ficar nessa outra postura, tá vendo? Ela tem aquela articulação de arame por dentro, ela é feita de uma borracha, né, maleável. Então, assim, é uma aquisição que eu queria fazer, porque achei sensacional, né, uma réplica de uma jiboia tão perfeita assim, né? Então, é isso. Isso, galera, esse é o meu unboxing. Eu vou fazer review dessas peças, com certeza. Se você quer ver reviews de répteis modernos, coloca aí nos comentários. Eu vou encerrar o unboxing por aqui. Eu fico feliz, chegou tudo certinho, tudo como eu esperava. E agora é só curtir as peças, né, e poder fazer aí umas fotos legais, fazer uns reviews pra vocês e apreciar na minha coleção. É isso aí, eu vou ficando por aqui. Um abraço e até mais. Peraí, não vai embora ainda não. Eu preciso agradecer aos colecionadores que são membros aqui do clube do canal. Começando pelos colecionadores Tapuiasauro, o Igor lá da Doppel Store e o Ricardo lá de Portugal. Muito obrigado pelo apoio de vocês, é muito importante pra mim. Também quero deixar o meu muito obrigado aqui pros membros Spinossauros. O nome deles está aparecendo aí na tela. Se você quiser o seu nome aqui na tela do fim do vídeo, considere assinar
o clube do canal clicando em Seja Membro aqui embaixo. E por fim, muito obrigado para os colecionadores Macro Column e os colecionadores Vesper Sauros. O apoio de vocês é sempre muito importante. Se você quiser comprar algum dinossauro para sua coleção, considere dar uma olhada na minha loja de colecionáveis, a Dino Loja. Garanto que você vai achar alguma coisa interessante para comprar lá com todo o conforto e segurança da sua casa. E por último, deixo aqui um videozinho que eu tenho certeza que você vai gostar. Clica aí para ver.